Galera, e aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje, galera, eu estou trazendo uma nova addon de Naruto. É a Naruto Pixel. Basicamente, uma addon bem legal. Tem um sistema de TP, HP, como vocês podem ver. E além disso, ela é uma addon diferente, galera. Ela é leve, legal, divertida. Tem roupas, tem mods e muito mais coisas que eu vou mostrar agora pra vocês. Peço antes disso, apoio pra você deixar aquele likezão pra ajudar o canal. Se inscreva no canal, caso não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com todo mundo pra dar aquela força de sempre pro canal. Então, bora pro vídeo e vamos nessa, galera. Primeiro temos aqui o nosso menu de clã, né? Que você vai clicar nele aqui. E ele tá no, tem que estar no sobrevivência, né? Fazer o quê? PG nunca tá no sobrevivência, é realidade. Vocês vão clicar aqui e vai ter os clãs clássicos. Uchiha, básico, Hyuga também e Senju. São três clãs pra você escolher. Você pode escolher qualquer um desses, aí vai critério de cada um, né? Todos eles têm evoluções em vários modos. Mas vamos escolher aqui, eu vou escolher Senju, beleza. Após você escolher, você começa com um reset, que serve pra quê? Vou mostrar já pra vocês o modo Senju, uma kunai, uma kunaizinha até que um design bem próprio, bem estilo addon, sabe? É um pixel que não é pixel, sabe? Ele é estilo 3D, mas não é 3D. É um design diferenciado. Galera, total a kunai dá 3 de dano, então a kunai é o equivalente à espada de madeira. 3 de dano é bem pouco, deixa eu ver, 3 de dano? Eu acho que o mato, deixa eu ver, vamos testar com essa galinha aqui rapidamente, galera, só pra ver. Vamos ver, um hit, nossa, 3 de dano é um hit só? Bem estranho isso, mas tá. Vou testar com um mob mais hostil aqui, deixa eu ver aqui. Porque, galera, 3 de dano pra mim é muito pouco, sinceramente, 3 de dano, deixa eu ver aqui, um tira, vamos ver quantos nós vocês têm mais. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, já passou de 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, já passou de 20, ó. 21, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, nossa, nós ganhamos já até TP aqui, pra você ver, o sistema de TP já tá funcionando. E você vai batendo aqui, galera, bate umas 30 vezes aqui, ó, bate quando chegar no 100, vocês conseguem matar, mas tá, é, realmente, eu achei muito fraco a kunai de 3 de TP, eu achei muito pouco, mas tudo bem, isso não é um problema. Além disso aqui, vocês ganham 5 maçãs douradas, eu achei isso bem legal, né? Porque normalmente as addons de Naruto, principalmente, nunca dão maçã dourada. Aprovado 100%, 5 maçãs douradas e 64 pão. Eu achei bem legal, né? E tem um sistema de menu de missão, sério? Nossa, eu nem sabia que tinha missão de missão. Nossa, surpreendeu essa addon aqui, galera. Sério, essa addon é a primeira vez que eu gravo e tô 100% desconhecida pra mim. Tem aqui o sistema de missão, mas vai ter aqui missão. Tem aqui duas missões no rank C. E por enquanto, é, por enquanto só tem duas missões, galera. Tem esse daqui, que você enfrenta esse ninja aqui. Ó, eles já vão pra cima, que é o Iruka. E tem aqui essa missão que você enfrenta um outro ninja aqui. Que é vai até a parte, basicamente o primeiro episódio do Naruto. É esse daqui. As missões, resumindo, primeiro episódio de Naruto. Você come a maçãzinha do Cap aqui, ó. E pronto, só vai pra cima, fi. Só vai pra cima e bate nos inimigos. Eu derrubo eles pra baixo, claramente. Eu vou só derrubar eles pra baixo. Mas tá, galera. Além dessas maçãs aqui, tem aqui o modo Senju, né? Claramente, ó, ele vai te dar um buff de poderes e habilidades do Senju. Vamos ver se mata mais fácil. Ó, mesmo com o Senju, ainda não consigo bater de frente com os mobs, não. Eles é difícil, galera. Não é um simples e fácil. Eu gostei do estilo de pixel dele. É um estilo de pixel diferente, né? Normalmente, é um estilo de pixel parece mais HD do que o próprio pixel. Mas é um pixel legal. É um bonito, é um bem estilo Minecraft mesmo. Eu gostei. Ele deixou bem cartoonizado, realmente. Eu gostei. Ficou muito bom mesmo. Muito bom mesmo, ó. Vamos ver, ó, comeu a maçã do Cap, maçã dourada, na verdade. Aí tá, os olhos são meio insistidos, vou mostrar os olhos, ó, caso você quiser resetar, só clicar aqui, ó. Ué, resetar não deu certo não, não sei que eu tô no criativo, tô no sobrevivência. Ué, não deu certo resetar não, galera. Não sei porquê, mas tá, ó, serve pra reset. Clica, agacha, pula. É, não sei dizer como funciona não, mas é pra resetar. Mas tá. Ah, eu vou mostrar agora os modos pra vocês que tem aqui na addon, mas a addon bem legal. Realmente eu gostei bastante, bem simples aqui, mas bem legal. Tá, temos aqui os modos Hyuga. Vamos começar com os Hyugas aqui. Primeiro vamos ter aqui, ó, o Byakugan ativo. Deixa eu ver se com o Steve eu fico melhor. Eu não gostei muito do design do olho, sinceramente. Esse olho nem no Steve fica perfeito. Coitado do Steve. Steve nem nessa Steve você ganhou. Coitadinho do Steve, mas tá. Daqui é o Byakugan. O estilo do olho é um olho bem pequeno. Vai variar muito de gosto pra gosto. Eu, sinceramente, não sou muito fã desse olho. Tô sendo sincero aqui. Eu não sou muito fã. Eu gosto do olho principalmente grande e tal. Que cabe certinho na minha skin. Mas não é um olho feio. Tipo, o design dele é bonito. É bonito. O único problema é que eu acho o tamanho. Aí tem aqui o Byakugan dourado. Bem legal, bem bonito mesmo.
e o Byakugan Otsutsuki. Bem legal também. Você tem duas, vamos dizer, parece duas pintinhas aqui na testa, mas bem legal mesmo, muito bom. E tem também o Byaku Sharingan. Aí tem um olho Byakugan e o outro Sharingan de um tomoe, galera. Bem legal mesmo, galera. Tá, além disso aqui, ó, vai ter aqui, ó, o sistema de chakra. Tem o chakra, tem o DNA Ryuga, DNA Otsutsuki e tal. Aqui, ó, os DNA pra você utilizar. Aí tem também aqui o pequeno chakra, o Ultra Chakra e o Zeni. Zeni que é o dinheiro da Adam, basicamente. Temos aqui o Sharingan, vai ter aqui os Sharingans básicos, né? Vai ter o Sharingan de um tomoe, bem legal mesmo. Vai ter o Sharingan de dois tomoe. E também o Sharingan de 3 tomoe. Bem legal mesmo, galera. Além disso, vamos ter os Mangekyou de alguns personagens importantes aqui para a obra e tal. Primeiro, vamos ter o Mangekyou do Shisui. Bem legal, muito bonito aqui o Mangekyou do Shisui. Muito bom mesmo. O Mangekyou do Sasuke, bem bonito também. Mangekyou do Sasuke. O Mangekyou do Fugaku, que é o pai do Itachi do Sasuke, que eu não sabia há muito tempo atrás, depois que eu joguei Adon de Naruto Bedrock, que eu não sabia que o Fugaku era o pai do Sasuke e do Itachi, sendo sincero aqui. Se eu estiver falando besteira, pode me corrigir aí nos comentários. Tenho aqui o Mangekyou do Itachi, bem legal, lindíssimo. O do Itachi ficou bem bonito, porque eu achei legal, porque o do Itachi normalmente o pessoal não põe, mas ele tem esse circulozinho em volta do Mangekyou dele, bem legal. Mangekyou do Madara, muito lindo mesmo, muito bom. E o Mangekyou do Kakashi barra Obito. Eu sinceramente gostei dos olhos, o único problema pra mim é o tamanho. Sinceramente, muito pequeno, eu fico até quase não enxergo o olho. Mas esse é o único problema da Adam pra mim, na minha opinião. O resto, ó, muito bom mesmo. Aí tem aqui alguns mobs, que vai ser os Uchihas, né? Bem, é um designzinho bem bonito, ó. Você pode ver que esses Uchihas aqui foram feitos pelo próprio criador. Textura do criador mesmo. Aí tem aqui os ninjas normais, né? E tal, aí tem um Sasuke aqui com o Rinnegan Supremo. Tem também aqui os Ryugas também feitos por ele, muito bonito. Ele teve um trabalho, né? Porque normalmente o pessoal pega skin da internet. Pra ser sincero, eu gostei disso. Ó, tem isso daqui que eu acho que é o sistema de troca. Na verdade, as roupinhas e bandanas. Eu já ia passando isso, galera. Tem aqui os ninja normal. Outro ninja normal. Isso daqui que é o quê? Tem aqui mesmo, eu tô com esse bicho aqui é Otsutsuki. Nossa, o Otsutsuki é branco, filho. O bicho é branco. Que só por Deus, eu acho que ele não conseguiu desenhar o Otsutsuki. Ele desenhou o Otsutsuki desse jeito. Mas tá, galera. Além dos modos em si que eu mostrei pra vocês, o que nós temos aqui... Ah, verdade, eu esqueci dos modos Senju, ó. O modo Senju tem dois modos aqui, o Senju. Que é o olho de Senju e o modo Senin da Senju. Bem legal, galera. Bem bonito, até realmente gostei, né? O designzinho próprio, vamos dizer, bonito. Bonito mesmo, bem bonito mesmo. Tem aqui roupa, você vai ter aqui algumas roupas, né? Total 3 roupas, né? Fala algumas roupas. E tem outras armas aqui. A única outra arma tirando a kunai é a espada do Sasuke pra você utilizar. Dando um total de 6 de dano, é o que vale uma espada de ferro. Aqui, ó, 6 de dano, uma espada de ferro. Não é tão forte assim. Roupa, vai ter a roupinha do Naruto com esse estilo próprio da Adam. Bem legal, muito bonito mesmo, realmente incrível. Roupinha do Shisui, bem bonita também. Gostei, ficou bem feita mesmo, incrível. E roupinha do Jonin, galera, muito bom mesmo. As roupas ficaram muito bonitas, a qualidade realmente incrível demais, galera. Gostei bastante das roupas. Além desse monte de roupa, também temos aqui as bandanas. Ó, tem a bandana da aldeia da chuva, bandana da aldeia da nuvem e bandana da aldeia da folha, galera. Tudo esse estilinho bem Naruto clássico, né? Parece mais Naruto clássico esse estilo de bandana, basicamente, galera. Mas basicamente essa é a Adam. Adam bem legal, leve, divertida, tem o seu estilo próprio. Realmente o sistema de TP, sistema de HP e tal. Ainda um menuzinho básico pra você fazer, jogar e se divertir e muito mais. Espero realmente que vocês tenham gostado. Eu acho que ali do lado, se eu não me engano, esse negócio azulzinho ali, ó, nesses quadradinhos ali, é o sistema de chakra. Não sei se eu tô certo, mas por enquanto não tem uma função tão clara. Mas eu espero que tenham gostado, galera. Não esqueça de deixar o like pra ajudar o canal. Se inscreva no canal, se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com todo mundo. Download na descrição do vídeo o primeiro link. É só clicar no primeiro link, galera. Vai te levar até o site do canal. Aí você vai clicar em criador. Caso apareça algum anúncio, é só fechar os anúncios ou minimizar. Depois você fecha. E vai redirecionar vocês até o canal do criador. Tem que clicar sempre em criador, tá? Aí vai mandar vocês até o canal do criador e pronto. Vai ter lá o download certinho pra vocês. Então, galera, falou e até a próxima. Tamo junto, fui e até a próxima.